Já falou a mesma coisa ontem, ô Bruno. O quê? A hora que eu falei pra ela. Você vai pescar de novo? Você tá pescando muito. Ah, pois é. E quase no mesmo horário que você falou. Então eu joguei um café, Mário. Depois você pega lá. Opa, acabei de jogar, galera. Acabei de jogar as três. Uia! Cascudo de novo, velho. Que cascudo, cascudo. Cascudo. Acabei de jogar, galera. E foi a última que eu joguei, foi na caída. Isso aqui já para os trabalhos já, galera. Isso é um cascudão, né? Galera, aqui hoje eu pesquei na Bel. Aqui consta com 3 tanques. E a entrada aqui é R$35. E com esse valor você pode usar qualquer um dos tanques, tá bom? Hoje a gente tá aqui no tanque do meio, tanque da tilapinha aqui. Olha o tamanho da tilápia, meu! Joga o patagão pra cá que eu fui ele aqui. Rapaz, galera! Deve aqui o coador. Pegou na orelha, hein? É, pegou na orelha. Olha lá. Olha aqui o coador. Vem. Tilápia tá brigando, galera, porque pegou na orelha dela, né? Pode ver que foi na caída mesmo, eu joguei e já desceu a ponteira. Bonitona, mano. Essa tilápia que dá gosto de levar, galera. Essa tilápia bonita, olha. Essa, olha que linda. Já veio maquiada já. Parabéns, Brunão. Oi. Ah, tá. Obrigado. A proprietária falou que traíra, galera. Não pode levar. Tá bom? Mas, ó, galera. Tilapona bonita, hein? Linda, hein? Depois eu vejo aqui quanto que é o quilo da tilapinha. Tá bom, galera? Mas, ó. R$35. Bem tranquilo esse tanque, galera. Só tem a gente aqui. Feriado hoje, ó. Muito bom. Beleza? Bocudinha comendo as massas Mário hoje, galera. Só vou devolver. Valeu. Bruno. Vou levar, tá? Ah, vai levar? O Luque vai levar, galera. Valeu. Ih, caramba. E eu chamei ela, hein? Eu falei assim, ó. É, tá fumado, viu? É, galera. Tilápia. Ah. Só que quando você vem pescar com o Mário, que é óleo de tandera, esse cara seca até pé de pimenta, galera. Escar. Escar. Não olha não, meu. Mas a gente pega mais aí, galera. Valeu. É, galera. A minha tilápia, o Mário torce pra escapar. Mas a dele eu sou bonzinho, galera. Vou lá passar uma passada pra ele. Eu tenho um bom coração, viu, galera? Aqui, galera, todos os cascudos que vocês pegarem, vocês podem levar, tá bom? A gente já encheu um balde ali já de cascudo já. Aqui tem bastante cascudo, mas vou pegar a tilápia. Não vai embora não, espera. Boa. É, mas as tilápias daqui são boas, bem bonitas, hein? Ai, vai estourar, vai estourar, vai estourar. Vai estourar, vai estourar, porque pegou no outro. Não vai, tamanho da bocuda? Quer mostrar? Fica à vontade. Uma bela tilápia aí, ó. Mostrar aqui, belinho, hein? Cuidado aí, Luca. Aí, galera, ó. Tá vendo o tamanho da tilápia, galera? Porque eu peguei também era grande, bonito. E elas são bonitas, hein, galera? Ó, íntegras, show. Oh, é ó, meu, hein? É o Mário. Aí, ó, o Mário. Bom dia, esse aqui é do Mário, hein? Mas é, mostra lá. Olha lá. Uia. Bocudinho. Bonita. É, galera, o Marão aqui pegou uma boa, hein? Eu peguei agora, galera, mas é carazinho. Peixe pequeno. Aqui, ó, vou mostrar aqui vocês, ó. E aí, galera? Consegue fazer? Opa! Pegou uma bocudona, hein? Ó, ó. É que o Mário valoriza o peixe, né? Não adianta, né? O Mário gosta de valorizar a tilápia. Não, mas ô, rebocar não, pô. Vamos pescar. Isso é tudo, meu. Quase que não entra no Passaguá, hein? Ah! Olha lá, ó, Bruno. Olha.
Pô, melhor que o cascudo que ele pegou. Depois a gente mostra ali, galera. A gente pegou uma quantidade razoável de cascudo aqui já hoje. Nossa, Maria, essa aqui não escapava por nada, né? Olha. Olha, galera, ó. Olha, bonitão, não é, Mar? Bonitão, né? Foi melhor que o cascudo, Brunão. Você tá usando maracujá com jaca? Maracujá com jaca. Eu tô com a bio mais morango, galera. E aqui tá tendo ação, hein? Tá bom? Show, hein? Top. Mostra aí, Lucas. Ah, Mari, isso aí não é... Ih, Mari, segura, Mari. Caraca. Agora, não dá nem pra tomar um café da manhã aqui, o Mari já... Olha. Arrepiou. Olha. Depois aqui, galera, a gente vai ter mais um tanque aqui embaixo, a gente vê se a gente faz uma pescaria aqui também, na varinha de mão. E depois do almoço, acho que a gente vai no tanque principal aqui. E mostra que já tem alguns pescadores, que hoje é feriado, galera. A gente resolveu vir aqui pra... Olha lá, olha. Pro tanquinho aqui. Ó, Mário, pode deixar passar as tilapinhas, viu? É, galera. As tilapinhas eu deixo, as tilapão não. Mais uma. Olha. Tamanho dessa. Tilapão. Mostra aí, chefe. Tilapona. Tá, seu. Galera, e se você ver aqui, ó. As tilapas aqui tá padrão bom. É tudo mais de quilo que a gente pegou aqui hoje, ó. É que o Mário gosta de valorizar, né, galera? Pera aí, deixa eu segurar ela direita aqui que já mostra. Traz pra cá, ó. E aí, galera? Ó, aí, ó. Tudo mais de quilo, galera. Aí, Luquinha. Um bocudinho, aí, ó. Hein? Aí, ó. Várias vezes, velho. Quanto, Brunão? 3-1 pra você. Mas aí, Mário, ainda aí, vou pegar aí. Valeu, ainda vou pegar. Vai pra vida. Galera, compensa. É que o preço aqui, se eu não me engano, acho que é R$21,50 o quilo da tilápia. E pra limpar, acho que é mais 3, vai pra R$23 ela limpa, barrigada e escama. Não faz filé aqui, beleza? Valeu! Galera, dá não. O japonês me rouba, galera. Meu Deus do céu, velho. Se essa aqui esticar, eu vou soltar. Olha. Quer ver que é outra boca dona? É. Só que pegou na orelha. Caramba, tá puxando. Será que é tilápia, mano? Não sei, não. É, galera, pescar com esse japonês aqui não dá, não. Varia de mão. Galera, eu tava conversando com o Mário aqui, eu gosto muito dele, mas eu não vou chamar ele mais pra pescar comigo, não. Ô, galera, ô, faz isso não. Próxima vez vocês chamam o Mário pra pescar, que eu não vou chamar o Mário mais, não. Já era, Bruno. Ele cevou ali, ó. É. Colocou um cercado. Ele já fez já o cercadinho dele na varinha de mão ali. Colocou aquele tempero especial na massa. É, colocou. Coloca a chama. Não, você pode subir o peixe, Mário, se quiser. Não vai. Olha lá. Olha que eu peguei no rabo. Aí. Olha. Ainda bem que você passava o passaguá, viu, mano? Só dá pra levar, Lucas. Não sou o Luiz que não sabe passar o passaguá, não, viu, mano? Brincadeira, Luiz. Ô, Luiz, olha lá, ó. Comprou contra você, ó. Aí, ó. Essa daí já. Mostra aí, ó. Olha aí, galera. Show, hein? Aí. É meu punk. Valeu, aí, ó. Parabéns, mano. Valeu. Aí, galera. Esse aqui não é meu, não. Esse aqui é do chefe, hein? Ó. Ó. 4. Essa aqui é menorzinha, mas mesmo assim, galera, pra padrão assim de pesqueiro, pra levar, aí, meu, tá ótimo, bom, tá ótimo. Bom pra caramba. E que nem, ó, pode ver a coloração dela, as escamas perfeitas, não tem aqueles fungos, não tem aqueles machucados, galera. Muito bom, viu? Bonito. Padrão muito bom aqui, né? Muito bom. Eu acho que compensa, tá 21, acho que 21,50. Acho que compensa, galera. Tá bem bonita mesmo. Agora vamos ver se ela no frita é boa, beleza? Valeu, galera. É isso aí, o Bruno, o Lucas que vai falar pra gente. Mais um, já fecha o vídeo? Será que não é uns dois aí? Dois? Vamos embora. O seu, hein, Lucas? Vou fumar, é então. Aí, Lucas! Só falar, pegar o Lucas já vai. Galera, o Wario falou assim, agora o Lucas vai pegar. Olha, bonitona, meu. Prendeu aqui. Galera, o japonês aqui tem um segredo dele, a gente conseguiu pegar também, hein? Vamos, só Brunão. Ah, não sei, tô por vocês. Lucas. Vamos. Vai. Ah, me deu. Valeu, galera. Daqui a pouco a gente passa. Isso aqui. Aí, galera. Obrigado. Chegamos. Essa daqui foi pro maracujá com jaca, o lançamento do Mário.
armário, tá? É, galera. Tira a porra daqui. Essa temporada aí, de temporada, é o sucesso aí dos pesqueiros. E hoje em dia não tá muito propício pra pesca não, galera. Porque tá ventando, tá muito frio. Aqui tá chuviscando bem. Tá bem, Lucas. Oi? Vou levar. Tá. Aí, galera. A gente tem. Obrigado. Show, né? Depois você mostra aqui, Luquinha? Mostra sim. Aí, galera, ó. Tá frio aqui, galera. Bonitona aí, ó. Show de bola. Depois eu vou mostrar o tamanho do Mário. Tanto de cascudo que a gente pegou, galera. A gente pegou aqui uns 6 cascudos durante o dia. Mas as tilapinhas aqui são boas. Essas vermelhinhas assim eu acho bem bonita, viu? Bruno, aperta aqui não, pra mim. O vermelhinho aqui? Aí, galera. Essa aqui vale, essa vermelhinha aqui, ó. Bonitona, show, hein? Essa aqui foi na Maracujá com Jaca aqui. Lançamento aí pra temporada aí, fazendo o maior sucesso essa massa aí do mar, hein, galera? Show, obrigadão, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar mais uma. Aí, mostra aí, pô. Aí, galera, escola da pesca. Olha essa daqui, ó. Grandona também, hein? Vamos deixar aí o Mário disparar, não, hein? Estamos chegando junto também, hein? Valeu, tem que somar, galera, o meio do Lucas para chegar no Mário. É, não, tem que somar nós dois, porque o japonês aqui tá impossível, hein, galera? Show, vou deixar isso aqui pra vida, hein? Valeu! É, galera, acho que o Jaime fala que eu só venho para passar o passaguá pro Mário, acho que é verdade, acho que eu vou deixar a câmera só nele, porque não dá não, velho. O japonês aqui não dá não. Tá, poxa! Elas tinham a mesma, Mário? É a mesma. Pontinha do beijo dela. É, galera, o Mário aí, ó. Caramba. Mais uma aí, ó. Cuidado aí. O Mário. Cuidado aí, mais aí, uma. Ó. Aí, ó. Mais uma, hein? Japonês sem isso, não, ó. Esse japonês tá impossível. Hoje tá dando aula aqui, viu? Não, esse tá japonês dando aula, impossível. Mas é, você já falou que ele coloca shoyu na massa ou não? Ah, com certeza não tem um segredo. Tá, os caras vão começar a colocar shoyu, você vai ver. Segura o menino. Vou pegar até um cascudinho agora aqui, quer ver? Quer ver? Pirilim, pim, pim. Já falei, Mario! É o cascudo mesmo, olha lá. Isso é o rei do cascudo, olha lá. Ó, esse é grandão, hein? Não importa, é cascudo do mesmo jeito. E eu pego pela boca, não pego pelo corpo, não, igual o Mario. É cascudo do mesmo jeito. Toma. Vai embora já? Não quer pagar o café não, mano? Porque eu peguei o peixe. Eu tô espantando os cascudos dali. Que espantando os cascudos. Agora ele fala que não é. Não é. Ah, mano. Não é, fala. Pior que não é não. Olha lá. Galera, acabei de pegar um cascudo, soltei. Segura aí do Mário. Do Mário não é cascudo, galera. Olha lá. Tilápia. O japonês aqui não dá. Ele deixa os cascudos pra mim e pra pegar as tilapinhas lá. Eu falei pra você que ele botar os cascudos daqui, olha lá. É, galera. Pegou na orelha, mas pegou. É. Mário mais uma vez aí, ó. Esse japonês não tem como não. Galera, tá chuviscando bastante, acho que eu vou dar um tempo. Acho que eu vou encerrar esse vídeo aqui. Eu vou aguardar porque tá chuviscando bem, tá ventando. Tô com medo de molhar aí o celular aí. Consegue guardar ela aqui dentro? Sei não, tá muito ali. Olha, uma pontinha do... Olha! Ela veio. Deu cabeçada, foi embora. O Mário gosta de valorizar, viu? Não, esse valoriza. Esse valoriza. Esse pega um caralho e valoriza, olha lá. Vamos lá, galera, me ajuda aí. Acho que você pegou ela. É. A torcida tá boa, hein? Vai escapar, né? Vai escapar. Tá vendo? Aí, galera, ó, mais uma padrãozinho daqui. Show, né? Olha lá, punk pra vocês aí. Acho que essa aqui a gente vai encerrar, tá? O tempo já tá ficando ruim, né? Tá estranho. Tá frio. Tá frio também.
Mas é isso aí, galera. Vou mostrar aqui pro Luquinhas aqui, ó. Aí, galera, deixa o like aí pro Luquinhas, hein? Valeu, show, galera. Belo ó, peixe aí, ó, do olha já com o funk, ó. É isso aí, galera. Isso aqui vai pra vida, então. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Se não sabe o quanto isso me ajuda. Se você não for inscrito, galera, se inscreva. Toda semana tem vídeo novo no canal. Não esqueça também, galera, de deixar o like. Porque o like isso me ajuda bastante. Se você deixar o like, o YouTube vai entender que o conteúdo é bom e vai compartilhar, vai divulgar esse vídeo aqui para mais pessoas, tá bom? É isso aí, galera, tudo de bom para vocês. Abraço, pessoal. Fique com Deus e lembre, galera, vamos pescar? Me chame. Isso é japonês, não. Opa! Não leve ele, não. Tô dentro, hein? Fui.